Oi, galerinha, bom dia, meu povo. Eita, nós, todo mundo aqui, ó, junto, misturado na minha casa. Minha casa tá cheia, o sol descendo. Olha a minha sala como é que tá florida, ó. Tudo almoçando. Um monte de menina aqui, ó. Menina, chiclete tá sentado mais no chão. Chiclete só gosta do chão. Tem jeito pra chiclete não, viu? Chiclete, chiclete. Pra que tu gosta de chão, chiclete? Eu só gosto assim. Vai tirar as pernas. Tem mais aqui, ó. Carlota, tomando uma. O menino almoçando e eu também. Bora! Partiu comer, meu povo. As casas tá cheias de gente. Ô, coisa boa. Mais tarde é comemoração, viu? É, ó. Virada de ano, nós estamos aí, ó. Na correria, meu povo. A machada é só curtição. Se Deus quiser, se a senhora permitir. Né, galera? Concordam? Vocês concordam ou não concordam mais tarde? Eita, aqui estão nem me escutando.